dia, eu fui lá no cemitério, né, botar a velha. Que é um dia que eu tive a visão de Manela, fiquei meio apaixonada, fiquei meio apaixonada modelo. E aí eu não dormia, na comia, e eu fui ficando farteada, ficando murcha. Oxe. Aí Justina virou assim, oh, mãe. É o maracujá. Mãe, você tá ficando, é doida, mãe. Mãe, você vai. Olha a cara. Você vai, vai lá ver, vai lá no trem de pai, você escuta, tá de pai, tá bom. Aí eu fui lá, né? No cemitério. Aí, moça, eu fiquei lá conversando um pouquinho mais maneiro, né? Conversando assim, que a gente tem essa visão besta, né? De achar que tá conversando. Aí eu fiquei lá contando ele, né? Do doutor, que eu botou o trem nos meus olhos, e eu pensei que o padre José era eu. Que eu tava assim, né? Botando na cabeça, que eu tinha acabado de namorar. Se Manel, né? Assim, falando com o Manel, quando o senhor arrumar alguém lá na raida, pra Manel não levar o choque, né? Pra não levar o choque. Aí, moça, eu tô lá e fui fazer uma oração pra Manela, lá. Aí, nesse meio tempo, eu tinha vestido um vestido branco, moça. Que esse vestido branco foi até minha comadre Lera que fez pra mim, porque minha comadre Lera é ela que costura pra eu, né? Eu gosto muito de comadre Lera. Comadre Lera fez um vestido branco pra mim, é muito bonito. Aí, moça, eu tava com esse vestido, aí o vestido era novo. Falei, vou com esse vestido pra ver Manela. Fui lá no cemitério ver Manela. Quem disse que a gente tem que chorar quando a gente sente saudade, né? Misericórdia! Aí eu olhei pro lado, olhei pro outro, eu falei, vou dar uma riadinha aqui. Deu uma riadinha, né? Chorou. Não, fiz xixi. Aí lá em Manela. Aí nesse tempo, o coveiro foi embora, que já tava assim, uma hora dessa mais ou menos, chegando no final da tarde, né? E o coveiro foi embora e trancou eu lá dentro. Compadre, foi um cutelo medonho, viu, compadre? Você ficou e aí lá, eu fiquei com medo. Me trancou dentro do cemitério, eu tenho medo da assombração. E aí eu fiquei lá dentro, moço. O coveiro foi embora e só ficou eu olhava para um lado e olhava para o outro. Mas não tinha nada, não é bestagem da cabeça. Mas para quem tem medo, não entende que é bestagem da cabeça, né, compadre? Porque a gente era pequeno, os mais velhos botavam muito medo na gente. Mal de fundo não assombrava com a senhora, não era? Ah, não, eu que assombrei elas. Ah. E aí, moça, eu fiquei lá nesse portão caçando. E aí, cemitério assim de zona rural, não passou ninguém. Nesse meio tempo, eu vejo um homem lá montado, lá, né, numa charreta. Aí, na hora que a charreta se aproximando, eu virei, ô, meu compadre, me tira daquele jeito. Ele levou a mão na cabeça e virou assim, valei, minha Nossa Senhora, que eu tô vendo a assombração. Esse homem abriu, e esse cavalo espantou com esse homem. E abriu lá a carreira. Ah, a charreta passou lá em frente. E essa charreta dava aquelas pinotas. Epa. Parecendo aquelas motocas. Como é que é? Fala, compadre, aquelas motocas que sobem do barranco e... Trator! Não, compadre. É as motocas que vai no barranco assim e os homens das motocas. Chega a fuar com a bunda fora da motoca. Da Croiza. Da Croiza. É agora de comer, é? A charreta parecia aquelas motocas de Croiza. Dos voos com a charreta dele. E eu fiquei lá, meu compadre, e agora como é que eu saí de lá, meu compadre? Eu de branco, toda linda, do jeito que eu sou linda, compadre. Daí a pouco, de branco, apareceu o outro. A senhora era a coisa mais rica do mundo. Eu só, compadre. Apareceu o outro compadre puxando um bezerrinho. Aí eu falei, meu compadre, me tira daqui de dentro. Ele, valeu, minha Nossa Senhora, eu tô vendo é arma penada. E essa já tá com muito tempo que morreu. Eu falei, eu tô viva, meu compadre. Se eu falar pra vocês como é que eu saí de lá, vocês não vão acreditar. É porque ele vai passar a noite todo dia, sabe, falando. Chegou um, correu. Chegou outro, correu. Moço, pra mim sair de lá, meu compadre. Na hora que eu olhei pra um lado, olhei pro outro, eu senti que tinha um trovo. Tinha o quê? Um trovo, um vulto. Aí já tinha cagado, foi cagado, foi. Moço, na hora que eu senti esse vulto lá no meio dos fundos do cemitério, eu meti os peitos assim, ó. Igual aquelas vacas, assim, na hora que você mete o bezerro dela, e ela força pra trás, e mete os peitos assim. Mas quando eu cheguei, quando eu olhei pra que eu vi aqueles outros lá, eu abri os peitos assim, e falei assim, arreda e pá! E por que o senhor não correu quando lhe viu? Moça, arrebentei o portão e saí correndo com o padre. O portão e tudo. É mesmo, mãe. Quando eu cheguei lá em casa com o padre, as pernas minhas não é branca. As pernas, compadre, estavam pretas. A senhora não adivinha o que foi?
Frochê, borré, foi tudo. E o portão só levou? Do portão estava aberto, que eu meti o suspeito no portão. O medo. Essa mulher que... mancavadeira. E depois que minha filha me falou que era. Lá, aquelas corojas brancas, elas é bonita, né, compadre? É lá porque ela, minha filha, falou que lá nesse cemitério tem a menina da coruja branca. Na hora que a coruja tava lá, ela tava saindo do ninho. Ela tava no ninho. Na hora que ela saiu, que ela abriu as asas, pareceu vulto, moça. Ela branca pareceu vulto. Ela assustou com a senhora? Eu acho que foi, compadre. Você cometiu o pé no portão e ele saiu. Sim, a senhora tá querendo arrumar um homem, é? E ela tá branca com a mão. Mas eu sei um camarada que tá solteiro. Quem é, meu? Gente boa, trabalhador. Quem é, meu? É, e a senhora tá longe dele, não. É com o padre Fudesse? É. O padre Fudesse é casado, a comadre dela agora. Casou? Casei. O padre Fudesse é casado, pô. Mas que dia, mano? Eu casei, já, se eu fui no casamento, pai, você tá esquecido? Ah, moça. Você fala de casamento, pai? Ah, o velho não vai. Lembra o Renato tá doido. Você sabe que eu tenho três meninas. Você tem? Tem, três meninas. Ah, três, eu? A última, eu não, mas é a mulher. Ah, né? Foi a mulher. É filha minha. Aí, compadre. Ah. É, a última casou agora, recente, tem um mês. Já casou? Já casou as três, casei a mais nova agora. Aí, compadre. Você sabe que tem uns compadres aí que vai pras festas e fala mal da festa, né? Tem um bocado. Tem. Aí assunto. Cheguei lá, pai, na primeira quando casou. Mas tem. Então, mandei fazer um jantar. Né? É, jantar, de coisa de rir. É, jantar. Que é pó-pó. Um jantar. Mandei pegar umas galinhas lá no terreiro. Roubar? Não, peguei. Ué? Peguei uma galinha, matei a galinha. Ah, lá no seu terreiro. Pois, no meu terreiro. Aí matei, fiz aquele... Virão. Virãozão. Aúdia. Botei galinha lá e tudo. Eita. Aí, compadre, você acredita que teve gente que falou, moça, a festa do compadre foi boa. Falou? Falou. A festa do compadre foi boa. Agora, a galinha tinha osso demais. Ué, ele vai comer galinha de isopor, é? Assunto, compadre, assunto. Falou, ah, a galinha tinha osso, a festa tava boa, mas a galinha tinha muito osso. Mas é difícil que ele fala, viu? Aí agora vem falar. É, compadre? É. Vem falar. Chegou nos meus ouvidos. Nos ovos? No ouvido. Ah. Nos ouvidos. Porque ele não sabe falar, é nos ouvidos. É nos ovos, ué. Aí, compadre, assunto. Aí agora eu botei, falei, moço, esse povo fala demais. Uma aí, minha segunda filha. Casou. Aí eu fui e falei pro pessoal que tava na cozinha. Falei, ó, gente, vocês tiram o osso da galinha tudo. Ué? Que é pra não ter negócio de falar, né? É. Tira o osso tudo. Mandei tirar o osso tudo. Aí, tiraram o osso tudo da galinha. Aí o povo chegou e foi pra festa. No outro dia, compadre. Olha o povo falando. Olha. É, a festa de compadre Fudense estava boa. Mas a galinha não tinha nenhum osso para nós chupar. Assunto o diabo. Dá para você, compadre? Dá não. Não dá não, porque... Dá fazer um tacho era de minhoca, porque minhoca não tem osso. Aí, mas terceira, era com osso. Na terceira eu falei não. Não fiz nada. Pois não falaram? Toma. Pai, não falaram? Pô, o Fudense casou a outra filha e não fez nada. Ué, nada que faz, essa beca dando com. Não é, compadre, eu não entendi isso. Mas você sabe quem é que fala. Tem muita gente que fala. Eu não entendo. É, falar até baixo que aqui do fundo vai escutar. Minha vizinha que mora aqui na casa do fundo. A senhora foi roubar a galinha. Ela chama Ana. Ela fala tanto do Osório que esse dia eu falei se ela queria vender a língua dela. Ué, você não. Porque se eu comprasse a língua dela só ia falar o que eu mandasse. Mas a senhora tem língua para conversar mais que essa sua? Mas compadre. A senhora fala demais dos outros. Eu falo do Osório, mas é sem os outros saber, compadre. Ela você é um povo, sabe o que você fala? Ela fala, a senhora falou de compadre Fudense. Deixa eu falar, ela fala do senhor, dá compadre Fudense.
Nós brinca, né, compadre? Não, mas a senhora fala dele, a senhora quer que eu fale. Mas nós aqui, pode falar, compadre, nós aqui é amigo de infância, crescemos juntos. Assim, passamos a infância assim junto, brincando. Brincaram muito, o senhor casou, eu casei, amizade. Você vê que vocês me visitam até hoje. Vem me visitar para nós cruzar. Mas eu falo assim, compadre. É nós aqui falando juntos. Quando o senhor fala de mim, ela fala e ela não. Conta aí para ver se o senhor passar, compadre, com a feira, ela fala assim. A feira com o compadre Juvenal foi pouca, né, compadre Juvenal? O dinheiro foi pouco? Ou qualquer com o senhor? Ou a senhora está sozinha na casa do senhor? Rapaz, se o senhor passar com a roupa dela, fala com o padre Venal, o senhor ganhou, o senhor ganhou. Nem por nada, não é rapaz. Demais, meu compadre. Eu estou com a saudade do povo meu, meu. Eu pensei que era do café lá com o padre que não saiu e lá. E também, esse aí ninguém fala. Olha, tem uma mulher. Ô, compadre, eu vou dar uma acendida no seu corpo. Peraí, mulher, mano, deixa eu contar isso. Então conta aí. Tem um casalzinho de velho que mora lá na frente, lá da casa do velho, lá na rua. É dona Dilma. É, o rei Adilma, gente boa, e o rei Almi, nome de mudança, né, seu Mimi? Tô de olho não sei, viu? Olha, o velho, moço, o velho já tá meio caducando, mas quando passa uma menina nova, assim, tal e coisa, e vai pra academia, ele fica igual coruja, assim, ó. Olha, ela fica com sortinho da capota. É, e a velha fala meio assim, é... Deixa que assim mesmo, é pra divertir. Olha. E outra vizinha que nós temos assim, chama-se Etio Bem. Ah, bem. A fazendeira Dolores. A mulher, ó, tem muito. Mas quando ela fica assim, que ela vai pra roça, ela deixa, não almoça não, que a bicha é segura. Para não gastar. É. Aí o que ela vai comendo daqui para a roça, vou descobrir. O velho tá ruim de bronquita. Eu descobri que ela vai para a roça, quase fudendo. Ela não come, não. Ué? Não, ela ó, a bicha é desamada, ela vai daqui lá comendo banana. Banana? Banana é bom demais, meu compadre. Não, mas é para economizar, moço. Para não gastar o almoço. É. E do outro lado tem um bar de um homem chamado Nicolau. Nicolau. Olha, fecha assunto. Todo dia já tem uma carriola na porta do boteco. Eu não gosto de falar de ninguém não, mas isso aí tem que falar. Eu não sei se a senhora fala todo mundo. Olha, aí moça, todo dia sai dois trens na carriola mesmo. E já tem um que vai levar na casa de carriola. Bota as canelas pra fora assim, balançando. E vai levar. Tudo escoltado. Leva pra casa, dois, três, quatro. Pois é, essa comadre Dolores, ela pensa que eu não tô sabendo, ela vai daqui lá na roça comendo banana pra não comprar comida, né, infeliz? Pois é. Agora ele falou de investimento, uma vez. Eu tô de olho. Uma vez, né, compadre? Eu já tava assim, já de idade. Eu já estava de idade, mas não estava velha acabada não. Foi logo assim quando andei engravidado. Não, a senhora nunca foi acabada não. Quando andei o engravidado de Jurema, minha filha caçula, né? Aí, moça, eu já estava assim, não estava com o corpinho mais bonitinho, né, compadre? Eu já tinha tido muito filho, não estava com o corpinho bonitinho, mas também não estava com a cara igual agora, cheia de corrido. Não, mas a senhora é linda, gente. Aí, moça, eu fui. Aí ele tava falando isso, aí Manel tocou no batente da porta, né, da frente. É, vai passando a Norvinha, de shortinho desfiado, rachando. Igual o bar, quando o bar seca, que fica rachando, vê assim, tá vendo? Rachando igual pinha. Aí Manel colou os olhos assim, ó. Aí eu fiquei zoiando aquilo, eu falei, ô Manelo, você tá olhando, diga o que, Manelo? Eu tô advertindo, Armelinda. Eu tô advertindo aqui na porta da rua. Eu falei, ô Manelo, para aí que você vai se advertir agora. Entrei lá, nesse tempo minha filha Justina era sorteira. Eu falei, ô Justina, deca aquele shortinho seu aí, botei o shortinho. Pra assombrar o povo. E passei. Manézinho, creio em Deus, frade.
Aí eu falei, ué, Manela, você não se advestiu, não? Ué. Ele virou quem gosta de pelanca? Ué. Falou a Prel. Falou pra você, mas quem é que é? Gosta de pelanca? Nem cachorro gosta de pelanca. Ué. Eu gosto de carne de primeira. Eu falei, tá bom, Manela. O compadre também era daquele. Ah, aquele entalou aqui. Quando foi, passou, né, dia? Ué, tinha razão, ué. Aí ele foi, quando nós foi dormir, Manelo vira assim, eu virei as costas pra Manelo. Naquele dia eu tava de costas do lado pra Manelo. Manelo virou assim, ué, Melinda, você tá tão fria comigo. Eu falei assim, você não gosta de pelanca, não? Você não gosta de pelanca, não? Cadê a Norvinha? Mas a Norvinha não dá ousadia pra mim. Eu falei, pois é, não dá uma pelanca também, não lhe quer não, porque pelanca não gosta de outra pelanca. Então, compadre, ele falando em advertimento, a gente, compadre, a gente brinca assim, que a sua dá risada. Mas a gente tem que valorizar o outro, né, compadre? É. Seja bonito, seja feio, seja arrumado, não sei. Seja mais desleixado. Ah, seja gordo, seja magro. Ah, por quê, meu compadre? Porque a pessoa, compadre, olha, compadre, vocês prestam assunto, vocês é da minha idade. Vocês vão... A pior coisa do mundo, compadre, é envelhecer só. Eu e a Manela tinha nossa diferença, mas a Manela foi embora. Hoje minha filha está aqui comendo de morrer. Ele foi pra onde? Ele morreu, compadre. Ué? Eu falo, foi embora assim, né, compadre? Morreu. É. Ah, hoje eu tô aqui, minhas filhas estão aqui, tudo com medo de me ordenar. Mas eu brinco, falo que tá comendo minhas coisas, tudo, mas tá mais eu. Quando ela sai, meu compadre, é muita solidão. Eu vejo gente aí que tem uma mulher, larga pra querer aquela outra é ilusão, compadre. Eles não ficam com ele, não, compadre. Na hora que o senhor largar a mulher do senhor para pegar aquela noiva, falar, a noiva, quando vê que o senhor tem uma coisinha que está dando nelas, elas estão com o senhor. Na hora que elas vê que acabou, elas largam o senhor e aí a outra não quer mais, porque ela também não é cachorro. Né? Não, meu compadre. É igual esse negócio, mulher tem um nome bom, meu compadre. Ah, que meu marido é feio, meu marido é isso, meu marido é aquilo, vai lá atrás do outro. O outro chega lá, desce o cacete nela, não dá nada dela. Ela vai lembrar daquilo que ela deixou. E na hora que ela envelhecer, ou ele envelhecer, vai lembrar. Olha as burrice que eu fiz na vida. Eu, Marmanela, separou por causa da morte de Manela. Senão, Marmanela estava até hoje. Deixa eu descobri um negócio bom para a senhora. Para a figura, compadre? Não, para a senhora. Ah, tá. A senhora não é filha, não. É mal desenhada. Olha. É. Deixa eu parar aqui. É porque o lápis escorregou na hora. Tem uma mulher. O quê? O lápis escorregou na hora. Foi igual os dois, né? Eu também. Deixa eu falar aqui. Lá na rua que eu moro, não. Que eu moro, não é minha rua, não. Na outra do fundo, tem uma velha que faz linguiça. Eu não aguento isso. Eu vou morrer. Pouco mais. Compadre. Ei, moço, seu corredor é aqui, moço. Compadre. Água de café. Foi a batata que eu comi, ó, compadre. Compadre, eu vou lhe falar com água. Eu só gritando Jorema pra trazer o quadro. Mas tá ruim demais. Essa mulher é bom urubu. Cadê o quadro? A Jurema tem que trazer pra me pôr o café. O quadro tá lá na varanda. Opa, o negócio tá feio. O quadro não tá lá. Não. Pai. A água tá fervendo. Cadê a Jurema com o quadro? Eu acho que eu vou deixar esse café por dia, não, pai? Não, Jurema tem que trazer o quadro pra me coar, que não tá. É, não esqueça de tá cagada, não, pai. Não sai uma bolachinha, não, pai? Vocês querem que eu vou buscar o quadro? Eu vou lá buscar o quadro e volto pra passar o café. Vai lá. Deixa eu buscar o quadro, viu? Ah, eu fui mais. Deixa eu buscar o quadro. Miséria. Vou fazer essa peste com o meu urubu. Certo. Não tem cabimento não, entendeu? Não, mas tá feio não. Tá feio, né? Obrigado.
francesa. Moço, agora eu senti mal. Porra, não. Parece que furou o banco. Hã? Isso aí, com essa velha tá pura, essa velha. Ah, ah! Ei! Ah! Eu acho que não vai sair nada não. Ó, oh, é parente de seu amigo, parece. Ai, porra. Ô, oh, Jesus. Deus do céu. Parece que é parente de Dolores. E aí, compadre, e a roça lá, pai? Como é que tá? Rapaz, a roça tá boa. Agora só tá faltando, sabe o que é? É... Que eu vou... Um vaqueiro. Vaqueiro? Daquele tá difícil, tá, pai? Oi? Vaqueiro tá difícil. Ah. Ô meu compadre, é porque aqui tem duas moças, tem duas, tem quase que eu deixo aqui, tem quase que eu levo pra varanda lá. Porque quando é de noite eu sou muito medrosa, não vem de fora sozinha. A senhora arrua essa caçola? Não é caçola não, moço. Ô compadre, sim, voltando da roça. Eu deixo o preto esse tanto, preto é a caçola, não, compadre? Tá difícil, tá difícil. Eu peço isso aqui. Não é a caçola? Ô compadre, pera compadre, deixa eu fazer esculhambado. É uma meia. Ei, pai. Isso é uma meia, mano. Vaqueiro tá difícil. É o que isso aqui, pai? É o... Ah. A dor. Ah, sim. Também era o cu. Quando eu deixei aqui... Você gosta de café no coador ou na cafeteira? Eu gosto de café. É? É que ela vai pra lá, vai pra casa, vai lá pra casa usar esse café, hein? Sim, não tá falando de café, mas tá demorando. Tu lavou aquele negócio que tava lá gastando dentro, mano? Ei, pai! Pô, mas, uma... Não, às vezes, pai, deixa que o senhor ser tão abusado, pai. Ei, pai, esse dia, pai, eu tava a bicha ali dentro, pai. Você viu? Eu vi. Lá com o rabinho dela, mas acho que ela já vem com o na hora que essa água tá no fogo, ela já deve ter... Já derreteu? Já. Ei, pai, deixa eu falar com você. Mas vai só pra isso aqui, não tem pó. Pai. Mas o moçada só tomou aquele vídeo, eu não vi todo dia. Ei, compadre. Só não pariu o urubu, não. Você vai botar açúcar no café, não, compadre? Eu vou, compadre, deixa o compadre deixar. Compadre, pai, não vai fazer café. Eu acho que ela pariu o urubu, porque pra ver ele. Ei, compadre, deixa o compadre quieto lá. Olha, tá a dó, olha lá a dó dali, ó. Compadre. Oi. A saia da fada. Cuidado que ela joga água quente nos teus dentes, compadre. Ela vai queimar eu. Sai de baixo. Ei, você vai me contar, moço? Ela vai me queimar, pai. Deixa eu contar aqui. Pro ela não tá aguentando pegar na bicha, não, compadre. O mais botou o café. Tá derramando é foia. Tá mijando, é o que mesmo? Compadre, é muito escroto, compadre, foi bem assim. Compadre, eu pensei que você ia jogar... Compadre, não vê que eu sou idosa e que eu não aguento essas coisas mais. Eu sou idosa. Mas é sal, é sal, compadre. E esse não é sal, não, meu compadre. Compadre, acho que eu vou deixar esse café pra lá. O senhor é muito escroto, meu compadre. Compadre. Ô compadre, fudeu. O que é isso aí, compadre? Eu não, rapaz, eu vou deixar essa ação no mesmo não. Ué? Aqui é a rapadura que eu adoço o café, seu escroto. Quem deu urubu, mas eu parei o urubu, foi com café de uma batata doce que eu comi, não sabe nem achar pegado. Só que o meu foi urubu doce, não foi batata não. Ô, o café demorado, não sério? O café tá com o compadre Silvestre não toma um cafezinho, não? Não, compadre, eu e bolo? Demorou demais, não tem... Não tem bolo, não tem bolagem, não tem nada. Esse é o café corajoso, falar. Vem sozinho. Eu acho que ela cuspiu dentro do seu café. Cuspiu, quase? Eu não cuspi não, que você faz de indicação, compadre. E o Aragão? Gente, que vocês acham que eu... Eu avei, moço. Toma, compadre, seu café aí, ó. Esse é uma caçola, compadre? Preta? Não, meu compadre, deixa de ser chato, meu compadre. Toma aí, compadre, o café. Toma o café aí, meu compadre, deixa de ser sem educação. Levei da garatinha. Eu fui fazer um café com tanto carinho, compadre, o senhor tá me escolhendo. Me escolha, vai, meu compadre. Deixa de ser escolha, vai, meu compadre. Ô, compadre, tá fantástico, acho que eu vou pegar a decente.
chama o menino aí. Toma o café primeiro, que é. Na tremedeira, tá? Deixa eu botar aqui que eu vou despelar os frangos pra poder fazer o pirão pra esse bagulho. Epa, se o açúcar tiver pouca, aqui tem açúcar. Viu? Vai com essa água aí, pai. É pra mim despelar o frango pra fazer uma janta pra esse povo meu. É pra despelar um frango pra minha cozinhar pra esse povo, forneco, as filhas, que tá tudo aí esperando de forneco. Toma um cafezinho. O café demorou. Você botou uma rapadura aqui dentro? É rapadura, pô. Você adora rapadura. Um diabetes uma vez, vamos. Ô, compadre, fudesse na tua mão, cafezinho. Não, meu compadinho. Eu tô dispensado. Ó, meu compadre. A senhora tirou a lagartixa aquela hora? Mas... Eu tirei, meu compadre. Minhas coisas é limpinha, compadre. Não é que seu senhor tem nós. Não, lá, eu tô dariadinha, minhas panelas, meus pratos. Vai pra lá, pô. Pode tomar. Ei, compadre. Olha só o plano, olha. Eu esperei. Olha só o plano. Uma bonita. Isso é uma bunda com cano. Tem que isso é um ovo com a cana. Ô, compadre, acho que eu vou pegar. Eita, meu compadre, tá tão gostoso meu café. Meu compadre. Eu tô com meia cadastrinha. Você não chamar o rapaz pra ver a cancela aqui, nós tava até amanhã. Eu tô com a gastrite nem só. Olha, bater no menino. É o menino, né? É o papagaio. Ô, Jurema, você vê esses meninos aí, Jurema? O menino tá chorando, Jurema? Olha esses meninos, Jurema. Ô, Jurema, olha esses meninos que tá ficando é nós, Jurema. Pra bicho não morder esses meninos no meio desse pote, Jurema. É meus netos, moça. Aí deve ter coisado lá. Mas tá tem ficando de noite, em vez de Jurema olhar mais justiça. Já tem quantos netos, mãe? É, acho que não, só contar na hora que for deitar. É porque se não deitar, se deitar, vai contar na cama. Porque se, assim caminhando, se então, viando... Então, eu tô achando que é errado. É muito neto. Ô, Justina, você vai olhar esse menino? Ei, eu vou descer, mano. Vamos embora que o jumento meu tá mancando. Eu vou descer. E daqui pra chegar lá, moço, eu vou passar pra... Eu vou descer porque... Eu vou pra Pajéu do Veta. Eu ainda vou passar ali na casa do compadre ali, esse banheiro ainda. Mas, moço, olha que vem a feia fopa no café, viu? Crem, doce, pai. Essa velha... Essa velha eu vou ver. Aí ele falou, compadre, fudeu, que eu conversava de vida dos homens. A senhora, eu fui ali, outro. Olha, compadre, isso aqui, ó. Ó. Cuidado, pai. Isso aí se chama canto do ovo. É. Senhor, pai. Não tem medo. Ai, gente. Não tem. Não tem. Não tem gente mais essa que vazia essa, aqui, gente, deixa eu falar pra vocês. Essa vazia aqui que tá no fogo. Ela é pesada, quem labuta aquela pra mim é Justina e Jurema. Porque eu tô com problema nos nervos, eu só fico fraca. E essa aqui é a vasinha de barro que eu gosto de botar aqui, mas se bota panela de alumínio, fica cheia de carvão. É. E essa aqui é pior. Só que é pesada, compadre. Né? Aí aquela hora que ele tava falando, fazendo resenha, eu nem ia queimar ele, não. Senta aqui pra nós despedir do povo. É porque é pesada. Ô, Beto. Senta aqui pra nós despedir do povo, senta. Isso é um furuco. Vai, senta aí. Ai, ai. Bem, gente, olha, nós vamos pegar a manga do meio, vamos embora, pra ter, ainda vou prender o gado, moça. É, aí eu vou despelar a galinha pra fazer um pirão. Pra tirar o leite. Eu ainda vou passar na casa de compadre. Olha, eu vou tirar, prender o gadinho pra tirar o leite amanhã cedo, viu? Então vocês que... Olha que tanta gente bacana ali, tudo no sofá lá assistindo nós, hein? É. Um abraço pra vocês tudo aí, viu? Pra família toda, que se eu for falar o nome, misericórdia, viu? A tia Lange, ó, lá no Pernambuco, é, não posso esquecer dessa mulher não. A minha tia toda, a mamãe Judite, lá no Vila Pernambuco, meus netos, meus filhos, né, meu, né, mano? Manoel, a mulher de Jaciara, minha velha Jurema, né, Maísa? É, Maísa no salão. Olha, vocês ficam com Deus, viu? Dolores, seu Almeida, Ana Geralda, Jaldi, é só a vizinha do velho Juvenal aí, seu Alone. É. E eu quero também, né, com Deus, vamos embora. Valeu. Aproveitando o incêndio, compadre Juvenal, e eu quero mandar um abraço, sabe, tá aqui, meu compadre, pra minha irmã,
pra minha irmã lá no Guanari, pra minha irmã Palmira, pra minha neta Léo, pra meu netinho Enzo, pra minha neta Yarmin e minha neta Ingra. E pras meninadas em Tirinzinho, que é muito neto, muito filho. Se a gente for falar o nome dos irmãos, dos netos, é muita gente, né? Aí cada semana nós falamos um pouquinho. Quero também aqui aproveitar, mandar um forte abraço pra minha costureira Lera, que sempre tá ligadinha na nós, agradecer o carinho, que não perde nós nem um dia, meu compadre. Todo dia que o programa tá lá, ela tá lá suitando nós. Mandou um abraço até pra vocês dois também. Ah, moço, eu esqueci do meu netinho. Abraço, dona Lera. Eu esqueci do meu netinho, moço. Você esqueceu, pai? É, manda um abraço pra ela. Pra Dudu, né, Dudu? Olha lá assistindo nós. É. Dudu. É, a família de Dudu tudo, viu? E o senhor, compadre, vocês nada logo, eu tenho que despelar meu frango. Eu vou mandar um abraço pra comadre, que tá lá em casa. Né, comadre Camila, comadre Camila. E as meninas, Priscila e Clarinha, que tá assistindo também. E pro povo da família Zica. Contra a família Zica lá em São Paulo. Zica! Aquele abraço! Família Zica! É aquele, é o parente da Dega? É! Da Chikungunya também. A Zica, pra todo mundo da família aí, né? A família Zica foi em homenagem à Zica. Aí nós botou o nome da família Zica, né, mãe? Tá tudo ligadinho, irmão. Todo mundo ligado lá no São Paulo. Então, olha, vamos embora, viu? Lá no São Paulo, todo mundo. Eu também vou pegar descendo, que eu vou passar na casa do compadre. Que eu vou olhar ali, mãe, uma corria. Olhar só, né? É, só olhar. Porque ele disse que já aprendeu. Ele ia aprender lá e eu ia passar pra, só pra olhar ela lá. Ah, só quer me culpar um... Semana que vem eu vou te contar, compadre. Semana que vem o programa vai estar muito bom. Ai, e eu tenho a carta também, a carta que eu vou trazer para o senhor olhar. Eu namoro. Para olhar ou para ler? O senhor olhar, para o senhor ler e ver se dá, tá bom para colocar na raiva, compadre. Certo. E aí eu vou te contar também o caso lá do compadre. É. Você sabe que o compadre tá com a cara inchada, não sabe? Sei. Eu vou te contar. A semana que vem não é conta. Eu vou te contar a semana que vem. Porque agora eu vou passar nele lá. Então aí eu vou embora, te ver. Então vocês vão embora logo, eu tenho que despelar o frango para fazer. Já tá tudo, vai para embora, compadre? Não, eu vou cuidar do meu foco para fazer o frango pessoal tá lá para dentro, lá tudo esperando para chamar. Mas já tá tudo, vai para embora, compadre. Não tem isso. Tchau, meu compadre. Até, viu, compadre? Da próxima vez eu faço uma coisinha com você. Compadre, você vai para lá. Não, tô falando que ele quer fazer uma coisinha comigo, tá doida? Você vai pra lá, rapaz. Vai por onde nós vem. Tchau, gente. Só cuidado do meu fogo. Tchau, compadre. O batente tá aqui, eu não tô enxergando. Cuidado com ela aí, compadre.